controle, show. Ô, caralho, olha o tal. Vamos aí que custa o canguru. Vamos aí que custa o canguru aqui, São João. Mas, tá mal, mete-se a meia, estava com o jacapa a olhos a meia, estava. Chuta, faz assim, mulher. Nossa, lhe trouxe o golo no que é cama, deixa-me como ri. Chile, meu irmão, não é Está aí normal, meu irmão, tu és meu ortoco e angulho ortoco, está aí normal, bete. Está lepe já, na foca, está lepe já. Hoje muda de guiju, mas a bomba, guiju. Yeah! Me com mir pa thom. Kush? Basaria. Pa pse? Ma push. E, basaria, basaria. Kor, me ilum të në sekona. A ti pja moj gjonu në tia, po? Një ty pëta moj nonën me trullan që këta nove. Ti pë dush me shku vushkosov mi dal tenit për para, se nuk je mirë. Ki nevoj për trajtim. Oh, we are saying, just give peace a chance. Basaria.